Aliás, é a primeira vez que a gente faz esse tipo de parceria, que começou já com velocidade. Mas nós fomos buscar, também no solo, alguém que anda na velocidade que nós andamos, ou que nós voamos. O Pedro corre no seu Porsche GT3 e hoje é o líder do campeonato. Eu quero passar aqui a palavra ao nosso vice-presidente, Dominique Andreani, que vai dizer algumas palavras. Boa noite. Queria parabenizar você, em primeiro lugar, por seu desempenho no campeonato, mas também por aquela paixão que você tem para correr, claro, mas também para a aeronáutica e para nosso produto. Para nós é um orgulho ligar esses dois nomes. Te passo a palavra. Obrigado a todos. Obrigado, Dominique. Eu queria muito agradecer a todo o time Elibras, ao Aires, ao Dominique, ao Richard, ao Pedro, à Carla. É uma equipe fantástica que busca a excelência nos mínimos detalhes. Para mim é uma grande honra estar aqui e vestir a camisa Elibras, né? Eu que também sou piloto de helicópteros, sempre tive a Elibras como referência em asas rotativas. Então, estar aqui celebrando isso tudo é de enorme felicidade. É um momento de muita transformação, de muita mudança e, acima de tudo, muita velocidade. Seja pelo centro de suporte ao cliente, que é um sistema completamente integrado e tecnológico, produz quase 98% de assertividade no serviço de pós-venda, ou pelas inovações. Queria agradecer a todos, muito obrigado, e que vocês passem a acompanhar e torcer pelo novo integrante da família Elibras, o H54. E obrigado a todos. Obrigado, gente.